Galera, quero apresentar vocês uma pessoa aqui, rapidinho. Ela já fica rindo já, sabe que a gente já vai falar besteira. Deixa eu entregar a chave do carro. Tá entregue. Hoje é aniversário dela, ganhou isso aqui, não sei nem de quem. Nem ela sabe de quem ganhou. Deixa eu sentar aqui rapidinho que eu vou contar uma coisa pra vocês. É o fim da vida, né? Mas eu tenho uma coisa muito mais pesada pra contar, mas eu acho que eu não vou contar agora não. Eita, é Jesus. Muito pesado. Eita, vamos lá. Tem a ver com o Rio de Janeiro. Sério? Eu vou querer saber, depois vai me contar em off fora da câmera. Vamos lá. Eu fiz aqui os vídeos dos carros da Citroën, vocês vão acompanhar. Não sei se esse vídeo vai sair agora ou depois, mas o fato curioso é o seguinte: eu conheci a Ellie tem uma semana atrás eu estive aqui. E aí, o que acontece? Eu tremi na base quando ela falou assim: deixa eu ver um vídeo seu. Eu correndo pra mostrar os vídeos que eu fiz da Vale Sul e o vídeo que eu fiz na Luzon. Tu acredita que ela pegou logo o vídeo falando mal da Caoa Chery? Da concorrência. Aí ela olhou lá, aí ela me mandou um áudio, eu falei, pronto, acabou a minha entrada na Citroën lá na Peugeot, né? Porque... Na verdade ele não tava falando mal. A gente não fala mal, né? Mas aí no final do vídeo eu falei assim, lá da qual vocês assistiram, inclusive foi recorde de visualização, ela ficou rindo porque eu falei assim, você lembra o que você falou no vídeo? Essa áudio? Semana eu vou tentar ir na Citroën gravar. Como é que eu falei lá no vídeo? Vou tentar ir na Citroën gravar um Novercross. Vamos ver como que eu vou ser recebido lá, acho que foi alguma coisa assim, né? Vamos ver se vai dar certo mais ou e menos tal. Isso. E ele veio antes de eu assistir o vídeo, depois que eu assisti o vídeo. Falei, se eu tivesse feito alguma coisa errada, eu falasse um não pra ele, eu ia ser a próxima aparecendo no vídeo dele, tenho certeza. Exatamente, ela já acertou, já ia sair daqui já bufando. Falei, pronto, fui proibido de entrar na Citroën. Mas também ia bater recorde de visualização também. Esse dia ela mandou um áudio sorrindo, rindo, né, dessa situação. E eu falei, rapaz, ainda bem que ela começou o áudio rindo, então já tem uma esperança aí, né? E aí é isso, aí a gente veio aqui hoje fazer as gravações, quero agradecer. Cara, eu vou contar uma coisa pra vocês. Iniciando uma parceria boa, se Deus quiser. Em breve a gente também vai ter o lançamento da nossa nova loja, o nosso amigo Sidney aqui, que vai dar toda a cobertura. Vai ser coisa chique, só não vou deixar ele beber no dia, porque vai ter bastante champanhe, essas coisas. A gente pegar as tacinhas e passar longe dele. Ai, que bom, porque lá no Rio, deixa eu te contar uma coisa. Lá no Rio, quando tem esses eventos, eles contratam um buffet, né? Eu nem sei se eu posso falar isso. Pode. Aí a moça, assim, tipo... fica um monte de gente em volta da mesa, assim, porque o povo lá come demais, né? Então o povo fica regulando lá, tipo, um pouquinho pra cada um. Não sei como é que é aqui em São José, vamos ver como é que vai ser. Aqui o povo come. Só que é quitute, né? Daí você belisca um negocinho do outro lado. Exatamente. Um negocinho do outro. Quando você vê, você tá... E aí eu vou falar uma coisa pra vocês, não é puxando o saco dela, não. Mas tem 3 semanas que eu cheguei aqui. Aliás, já estive aqui no meado do ano passado, eu conversei com ela. E a Ellen foi a primeira pessoa que me recebeu muito bem. Né? Tipo, ela sentou comigo, perguntou, a gente andou a loja inteira. Inclusive, ela me fez uma proposta que eu não vou aceitar, porque assim, eu tenho muito pé no chão, tenho até medo dessas coisas. Eu nem sei se posso falar no vídeo, mas ela vai se tocar. Tem um carro que eu sou apaixonado para dirigir, eu tenho uma curiosidade, nem que seja dentro do estacionamento eu queria dirigir esse carro. Ela falou assim, olha, eu posso falar com o carro? Pode. E ela falou assim, olha, eu não vou poder liberar esse carro porque ele não tem seguro, tá? E assim, aí tem, tudo bem. Mesmo que ela fale assim, eu vou liberar o carro, mesmo não tendo, eu tenho muito medo, porque no Rio de Janeiro a gente vem com trauma. Eu tô 3 semanas aqui, como a gente sabe que é diferente e tal, mas lá no Rio eu não saía com carro sem seguro, porque eu tinha muito medo disso. Mas era o meu sonho dirigir o 3008, que eu nunca dirigi. Até porque nem tem esse carro no Rio para test drive. Esse carro eles não colocam. Sério? Carro muito caro eles não colocam. Curioso. Eles botam só os carros mais baratos de entrada, exatamente. Esses acho que são muito caros e difíceis de sair, é muito mais fácil você vender 2, 3 desse aqui do que vender um 3008, exatamente. Então eles não botam para test drive, normalmente é só por encomenda. Então assim, eu nunca dirigi, nunca vi um carro desse, sim, tipo, eu acho ele sensacional esse carro. Para mim é o ícone da tecnologia, né, o desenho do câmbio, tudo. E se eu não me engano, até a multimídia do GT é diferente do de entrada, porque tem 2 versões do 3008. É o Grifo GT. O Grifo GT. A multimídia, ela é maior. Ela é maior, ela é diferente também. Então, quando eu entrei, quando eu fiz o vídeo do 3008, eu fiz na versão de entrada. E aí eu achei meio estranho e tal, não sei o que, eu não gostei muito. Mas quando eu vi o GT, eu vi que era diferente. Falei, não, então aqui as coisas mudam um pouquinho. E aí ela, nem sei se o carro ainda tá aí não, né? Já foi embora. Tá aí. Então... eu não sei se eu vou fazer, pelo menos aqui, só eu estacionar ali o Aircross ali, eu já me apaixonei pelo carro, ele é bem alto, bem legal, convido vocês a virem aqui fazer um test drive, que vocês vão gostar muito do carro. Perguntar para os seus seguidores se você merece, se eles falaram que você aí, merece. Tá vendo? E aí a Ellen foi
primeira pessoa, e parece que eu conheço ela há muito tempo. A gente senta aqui, a gente bate papo, conversa, ela me ofereceu. Carioca, uma parabéns. Ela... É que é tudo doido. Quando é tudo doido, o santo bate de primeira. É, e eu achei até estranho, porque o povo fala que o pessoal do Paraná não é muito de falar, né? Não gosta muito de conversar não é muito e tal. De falar, é mal-humorado. Exatamente. O povo aqui é mal-humorado. E o povo dirige mal aqui, galera. Rapaz do céu, eles andam muito devagar, assim, sabe? Mas e a gente... que a gente anda normal, provavelmente deve ser tipo uma fuga. Exatamente, lá como é muito perigoso, a gente anda colado no carro da frente, abre o sinal vermelho e vai embora. Aqui o povo tá fazendo tour na cidade o dia uma inteiro. Uma coisa que a gente tem hábito pra economizar bastante aqui é de quando tá muito calor, andar com os vidros abertos e sem o ar-condicionado. E o Sidney diz que isso lá é raro de acontecer. Lá a gente no Rio, a gente não anda muito com o vidro aberto. E o nosso vidro é bem escuro, né? Aqui eles não têm costume de botar isso filme. Quando coloca, é bem clarinho, você consegue ver quem tá dentro do carro. É, eu já fiz vídeo do meu carro aí, quando eu botei isso filme. A gente tem dois isso filmes no carro, um por cima do outro. E aqui não é comum ter um carro blindado. Ela tava me falando que pra vender um carro blindado aqui, eu é acho muito que difícil. É muito difícil. Tem muito que pegar um... Não sei nem se tem blindador aqui. Se tiver, tem. Deve ter uma só, né? Tem uma só. Uma só? Então, uma só. E não sei nem como eles ganham dinheiro com isso. Deve vender só carro pra fora. Para São Paulo e Rio é demais. Mas para quem é da Barra da Tijuca, sabe que a maioria dos carros lá são blindados. Principalmente carros alto luxo como Volvo, exato. BMW, Land enfim. Rover. Land Rover. Eles blindam esses Acho carros. Eu comentei com você que eu vendi um jogador do Fluminense. Sim, né? sim. A primeira coisa que ele me pediu foi para blindar o carro. Porque ele, eu tô no Rio de Janeiro, não conheço. E me falaram algumas coisas. Falei assim, não tem problema, tu entrega o carro blindado. Só precisa ir atrás desse carro. Comprou numa loja lá na Barra da Tijuca. Sim, sim. Lá na Barra da Tijuca e tá feliz da vida com o carro. E exato. Ganhando todas no Fluminense, que eu não sei o que acontece com esse time. Inclusive lá na Barra da Tijuca tem, pelo menos que eu conheço, tem muitas, mas eu conheço umas três lojas que só vendem carro blindado. Eles não trabalham com carro comum. E eu nem sabia que tinha tanto. Eu fui descobrindo por conta da demanda, que falou, precisa de um carro blindado, Aí eu falei, vou atrás desse carro, né? Ou compra normal e faz a blindagem. Só que como ele precisava do carro pra ontem, acabou que não rolou. Gente, deixa eu mostrar um negócio que eu tô vendo ali atrás. Olha que legal. Funcionário do mês, tipo McDonald's, ó. Olha isso. Só falta o quê? Procura-se viva ou morta, né, filho? Que legal, cara. Olha que o pessoal faz. Pô, como você chegou no dia do meu aniversário. Chegou na hora que eu recebi flores. Eu tava achando estranho, rapaz. Todo mundo agradando. Quem quer, inclusive. Ou ela é a melhor pessoa do mundo, que tá recebendo muito presente. Daqui a pouco ela ganhou um carro também aqui. Eu não entendi o que era. Aí agora que eu descobri, eu vi ali a foto. E é isso aí, galera. Então você que tem interesse em comprar Peugeot também, como você... Peugeot Citroën. Vem aqui na Ópera, Avenida das Torres, qual o número? 1719. Eu falei no vídeo lá fora que eu ia deixar na descrição do vídeo o endereço, porque eu não lembrava o endereço daqui. Procura a Ellen, fala com a Ellen vai te indicar um vendedor. É porque a gerente está de férias, tá, galera? Exato. E eu não sei se vocês têm recepcionista, porque quem me recepciona aqui são os vendedores. Exato. Eu não sei aqui se tem. Aqui ainda não, tem na Peugeot, mas aqui tem não na Peugeot. Tem. Aqui não tem. Então, se você for, vier mas aqui... Mas agora ele já acostumou, né? Já é da casa, já exatamente. Direto, já me amizou, falou que eu não tomo café, tô no Nescau ainda. Inclusive, eu vendo, Nescau. Eu falei, Nescau. Tem que ter chocolate quente, exatamente. Lembrando que a gente vai ter uma nova loja aqui também em São José, tá? Fica do outro lado da avenida, bem pertinho, só que a loja é enorme. Eu não tinha reparado, porque eu passava sempre por trás da loja. E aí, quando eu passei pela frente, eu fui no Parque São José aqui do lado, e eu vi que tinha um banner enorme, assim, da nova loja da Peugeot Citroën e da Opera também. E vai continuar aqui, como seminovos? Não, aqui vai fechar. Não, aqui vai fechar. Aqui vai ser concentrado absolutamente tudo lá. Tudo lá. Quer comprar Peugeot, Citroën, fazer test drive, é lá. Exatamente. E aí, a Ellen agora ela vai estar a parte dos eventos, a gente vai nos eventos aqui, fazer propaganda, divulgação, enfim. E venha fazer um teste drive com a gente, beleza? Com certeza. Agora, Ellen, tendo qualquer lançamento, a gente já sabe que o Sidney vai ser a principal cobertura de tudo. Tendo qualquer novidade, vai ser aqui em São José agora, chupa a Barra da Tijuca. É isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. E fui.